galera, hoje eu vou trazendo mais um vídeo pra vocês aí, dos dois aí de novo aí. Bateu cartinha aí a Vale, né? Bateu cartinha aí a Vale. Está batendo a Vale aqui, né, gente? Rapaziada, ele não queria me bater não, mas ele... Como o Davi não é medroso, ele bate, né, Davi? 1 bilhão de anos depois... Vai. 12 a par. Gente, depois de 1 ano depois, eles conseguiu bater o pé. O Davi, assim, não consegue fazer vídeo, não. Mãe, Renan. Falou que tá treinando em casa, né, Renan? Confia. Aqui tá chovendo, né, Di? Ô, galera. O que você quer? Ímpar, par. O que você quer? Ímpar. Ó, ímpar, par. Ganhei 2 é par. Tudo de Vex. É! E tudo do meu jeito, irmão. Renan vai usar a técnica secreta dele, né, gente? Que eu ensinei. Gente, um dia eu vou fazer eu e o Davi. Eu contra o Davi batendo a Vale aqui, gente. Ó, tá bom? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17. Casa aí pra mim, um pouquinho. Eu te dou 18. 18. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Pá. Aí, gente. Ganhei. 3 aí, ímpar, né? Ô, Renan, acho que vai magoar. Deu mortal. Como voltou, repete, né, rapaziada? Não. Não é. O Davi sempre você fala isso. Escuta, repete. Aí, deu mortal, né, gente? Aqui é mortal, repete. Usa a técnica, Renan, que eu te ensinei. Não é de técnica. Não, não tá, não. Davi. Tá vendo como é que nós vindo? Vai ver minha vingança, velho. Pera aí, velho. Ó, buscou mais. De 10. Calma, 30, casa, né? 30. De 20. De 20, porque eu vou ser tipo. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7. Ó, quero 9, vocês 10, explodindo o um joinha 10, aí. 10, quero que esse vídeo 10, tenha mais de 1000 likes aí. Se inscreve no canal e ative o sininho aí pra nos ajudar com a força aí. Ímpar. Pá. 10 já. Ganhei 4 pá. Ó, 2 é pá. Ganhei 4 é pá. Na de técnica, na de técnica. Pois vai bater aí. Na de técnica. Ô, Davi. Vai, Renan. Arba. Renan. De 30. De 20. 1, 2, 3. Exato, de 20, galera. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. Tira 10. Pá. Eu pus um, Davi. Não fingi nada. Ah, eu. Nada de técnica, nada de nada, nada de nada, nada tá de bom. Tudo, nada de nada. Ó. Oh. Valeu. Gente. Antes, mexe a pô. Não tem nada disso, Davi. Não tem nada. Davi, não. Davi, aprende. Ai, ai. Nada tudo de nada. Tudo. Já falei. Nada de nada. Ah, vou fazer mais vídeo, mano. Ó, oh, Davi vai ativar a técnica secreta. Davi, Davi, ativou a técnica secreta, vai bater. Bateu? Deu mortal, repete. Mentira, não. A carta deu mortal, ele vai repetir. Mortala. Ó, o Davi tá ajeitando as cartinhas do jeito que quer. Vai ele bater. Ah, ontem não é pra fazer. Ó, oh, vai bater. Bateu! Deu mortal, não! Caraca, deu um monte de mortal. Só que... Ontem, alguns não deu mortal. Não, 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 esse não, moleque não sabe fazer.
Ó, ele vai bater em... Foi! Deu mortal. Davi, começa a bater forte pra você... Ó, bater fraco pra você virar... Não sei lá. Tá lá em Guarará. Ai, gente, o vídeo acaba hoje aí. Davi foi repelado, mas tinha mais carteira dentro de casa. Ó, explode o like aí, gente, pra nos dar uma força. Bora!